Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie-coochie. We laid the rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, a pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just a living for a minute. Yeah, went down yonder on the... Aê, moçada! Hoje tem tutorial de dança de casal. O que você precisa é de ter um parceiro ou parceira. O homem sempre conduz a mulher, começando com a perna esquerda, tá? Um e dois, um e dois. Esse é o tradicional casal maneira. Fácil, não é? Então, posicionou, pega na mão direita da companheira, tocou o som e vamos começar. Pega um som bem leve e começa, ó. Um, dois, um e dois. Um e dois, um e dois. Fácil, não é? Agora você conduz ela. Ou para trás, para o lado. Só não muda o um e dois. Vou mostrar para vocês, ó. Um e dois. Leve giro, ó. Mas sempre um no dois, ó. Um, dois. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Ah, Warner, mas isso eu sei fazer. Eu quero aprender a rodar, a girar. Vamos ensinar então? Vamos. Posicionou. Você fez um e dois. Um e dois com a direita. Em vez de você fazer um e dois com a esquerda, é a hora de você abrir a sua companheira para trás. Essa é a posição de giro. Quem está com a perna direita atrás, gira. Esquerda, troca. Vamos mostrar. Girou, o homem trocou. Eu agora estou com a perna direita atrás. Eu vou rodar, ela vai trocar. Andando para frente, parando na posição de giro. Eu girei e ela parou na posição de giro. E eu com a perna esquerda atrás. Então assim você vai. Ela gira, você para com a perna direita, você roda. Ela para com a perna direita, ela roda, você só troca. É uma troca. Isso. Para o ar, tá rápido. Então vamos lá. Perna direita atrás é quem gira. E o outro troca as pernas. Eu tô com a perna direita atrás. Ela vai trazer a perna esquerda para frente, preparando a direita para trás. Eu girei. Ela parou com a direita atrás. Eu com a esquerda. Eu troco a perna e ela gira. Esse é o famoso giro, tá? Depois para. Ah, olha como faz para voltar. Em vez de você continuar o seu giro, você vai puxar ela, não deixando ela na posição de giro. Puxou, juntou. Um e dois. Um, dois. Um, dois. Agora você está aberto a fazer várias manobras. Bora! Então, got her on early, but I didn't go home. Down by the river on a Friday night, a pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just a living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee. Never knew how much that muddy water meant to me. But... Então, essa foi a aula de hoje, pessoal. Espero que tenha gostado. Dúvidas, chama no inbox. Hoje só ensinei dois para lá e dois para cá. E o giro tradicional. Logo, eu volto para ensinar as manobras, os outros giros. Vão aprendendo, vão me chamando. E mandando vídeo para a gente ver também, com né? Certeza. O pessoal dançando. Quem fizer aí, estiver aprendendo com a gente, manda os vídeos para a gente repostar, né? Muito legal. Manda sim, gente. Tchau. Obrigada.